E aí? João, tudo resolvido, cara. Tenho certeza que agora não vai acontecer mais nada. Nossa, mas o que você fez? Ah, eu basicamente tirei o seu endereço fixo de IP, entendeu? Troquei todos os proxies e tudo mais, troquei o roteador. E não tenho como eles acessarem mais, cara. Agora tá 100% tranquilo. Nossa. Fica tranquilo. Obrigado, Gabriel. Como é que você aprendeu a fazer essas coisas, mano? Ah, cara, então, é que eu hackei um banco lá na Inglaterra quando eu tava morando lá, né? Hã? Tô te zoando, João. Hackear banco, como assim? Não, pô, não, eu jogava muito Rabu. Aí eu hackeava muita conta no Rabu, tá ligado? Você hackeava a conta no Rabu? É. Tá, e aí... Não entendi. É, Rabu Hotel, sabe aquele joguinho? Rabuzinho? Sim, é. Tá, mas e aí invadiram o meu computador? É, aí eu baixei o Cleaner e já era, ó. Baixei, espalhei ali e já era, entendeu? Você... Peraí, você... Que é isso? João... Que porcaria é essa? Gabriel, você foi hackeado também? Então, João, acho que meu trabalho aqui acabou, né? Ô, Gabriel, peraí, você baixou o CCleaner e o Avast no meu PC e você achou que isso ia tirar o hacker do computador? Eu faria isso sozinho. Ué, porque que não fez? Já te gerei o hacker, tava o hacker, né? Mas... tô vendo. E aí agora ele te hackeou. É, então, né? Acho que é melhor até fechar isso daqui, entendeu? Não, vai que eles vazam alguma informação minha assim e tudo mais, né? Gabriel, olha, não vou pagar por isso aqui, tá? Pô, João, não. Era amizade, pô. Não, tá. Pelo menos isso, né? Eu não iria pagar por um bagulho nada a ver. Não. E agora, esse outro computador? A gente tem que encontrar alguém que entenda um pouquinho do assunto, né? Um pouquinho mais do que eu, né? Bom, eu conheço uma pessoa que entende bastante sobre essa parada de hackear. Sabe quem é? Entende mais ou menos, né? Ele que eu tô pensando? Punheta. Nossa, mano, essa casa tá estranha. Parece que não tem ninguém morando aqui mais. Não, tá é sujo, né? Que é bem típico do Punhas mesmo. Mas o Punhas não limpa mais a casa dele? Ué? Tem um monte de multa de trânsito aqui, cara. Coisa estranha no lugar. Ah, mas... Punhas! Punhas! Peraí, correspondência, casa suja. Será que o Punhas se mudou, mano? Então, mas tem várias peças. Pera, ele pode ser que ele esteja dormindo, né? Vocês sabem que o Punhas, ele é... Peraí, João. Vende-se essa casa. Ué? Ué? Parece que... Mano, tá vazio! Será que o Punhas se mudou? Oxi! O Punhas se mudou? Pra onde? Pois é! Do nada! Do nada! Nossa, começou uma chuvona! Que estranho, mano! Eu tava aqui outro dia também, ele tava aqui, e do nada ele se mudou. Pois é. Fique atento. Mais tarde eu ligo pra você. Ah, não. Essa vai ser a sua primeira missão. Ah, não. É o mesmo cara, João. Ô, filho da mãe, que susto, velho. Cara, e aí? Boa. O que você tá fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui, né? A gente veio atrás do Punheta, você sabe dele? Você que é vizinho dele? Meu carro? Oxi! Pera, vamos lá. Meu Deus. O Punha faz tempo que ele não tá aqui, faz mais ou menos um mês. Ele se mudou? Mudou, sumiu do nada, mano. Do nada. Sério? É. Você tá fazendo aqui, tipo, veio aqui do nada, nem mandou mensagem? Então, eu vim atrás dele, mas você tá... Eu vi que a casa tá vazia e tipo... E onde seu? Vem cá, vou te explicar. Posso ir na sua casa? Pode. Mano, meu computador foi invadido e eu tô recebendo ameaça de um hacker e... E aí eu vim atrás de 50. Já aconteceu, cara. Ele fica pedindo dinheiro, não fica? Fica extorquindo. Ixi, pediu um monte de dinheiro pro Caio, um monte. Mas será então que é o mesmo cara que fez a mesma coisa comigo? Não sei. Que estranho, velho. Mas eu não sei o que fazer agora, mano. O que, que o Caio faz? O Caio conseguiu, tipo, despistar ele? Ah, mano, ele... É melhor nem falar. Como assim? Não, deixa quieto. Não, me fala. Eu preciso fazer alguma coisa, senão ele vai ficar me roubando dinheiro. Que estranho.
Tá, ele falou que vai me ligar daqui a pouco. Agora eu não sei, atendo, não atendo, o que, que eu faço? Atende. Ah, tem que atender. Vê o que ele quer, né? Logo, já termina com isso, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Aqui outra eu, não tinha nada a ver com a paçoca. Caramba, eu já tenho todas as suas informações já. Que droga, mano. Essas coisas acontecem comigo. Tá vendo esse bicho feio aqui, ó? Ah, qual foi? Não para de jogar na Blaze. Ô, Luan, eu sinto muito ter te mostrado isso, porque eu sei que é viciante, né? Ah, um pouquinho, né, mano? Galera, vocês querem viciar também um jogo massa, da hora? Eu tô aqui pra falar pra vocês da Blaze. A Blaze nada mais é do que uma plataforma de jogos onde você aí coloca seu dinheiro e tem a chance de ganhar mais dinheiro jogando, se divertindo. Eu falei pro Luan, não é uma plataforma de renda essa, de investimento, não vou te iludir. É uma plataforma que você vai jogar. Tem risco, tem, né? Risco, você pode perder. Se você entrar na Blaze hoje e utilizar esse código que tá aparecendo aqui na tela, você vai receber um bônus de boas-vindas e a Blaze vai dobrar o seu depósito até R$1.000. E você pode também ganhar até 40 rodadas grátis em jogos originais da Blaze. Então, não se esquece de, quando for depositar seu dinheiro, utilizar o meu código que ajuda pra caramba. E também a Blaze é pra maior de 18 anos. Tá? Vamos começar jogando, Luazão, o modo de jogo novo da Blaze, que é o lindo. Do foguetinho. Boa. Esse aqui, Luan, é o seguinte: a gente vai botar hoje algo 27, multiplicador. Boa. A chance da gente ganhar muito. Ah, não, João. Mano, toda vez é de primeira, velho. Eu tô desconfiando, velho. Que isso, mano? Não, mas isso aqui é só quando eu gravo, velho. Ô, porque... louco, mano. Mano, é muita sorte, velho. Olha isso, velho. Mano, eu botei R$100. 3% de chance, velho. E a gente ganhou 2.600. Tá bom, mas ó, ganhamos. Vamos mudar de jogo, senão a gente vai ficar botando 100, 100, 100 e aí vai ficar. É, a regra é essa. Ganhou, mudou. Sempre joga com responsabilidade, galera. Se for depositar seu dinheiro na Blaze, só deposita aquele dinheiro que você pode perder e que não vai te fazer falta, tá? Agora, vamos jogar esse aqui, Luan? Quer, eu vou deixar você jogar? Você quer clicar nas minas aí? Vai. Vou te mostrar como é que faz. Vai, ó, vai. Ó. 1, 2, 3, 4 mais 1, 5, 6, 7. Ó. Pô, ia fazer um J, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom já, mano. Já tá bom. Eu vou arriscar mais um pouquinho. Aí. Fiz um foguete, ó. 16. 17. Mano, tá bom. 18. Ô, louco. Aí, retira, tá bom. Tá bom. Mano, com R$500 eu fiz virar 5 mil, Luan. Ah, mano, eu tentei, mas não consegui. Cara dele, véi. Mano, isso aqui é surreal, gente. A gente tá com sorte, mas se você for jogar na Blaze, toma cuidado, tá, véi? Jogando com pouquinho em pouquinho e também se você ganhar, já retira. Joga com responsabilidade, fechou? O João tem experiência já nisso, né? 3 anos de Blaze, gente. Então, por isso que, assim, é um dinheiro que eu coloquei que tá sobrando, tá? Então, se eu não estivesse sobrando, jamais eu colocaria. Então, só deposita aquele dinheiro que não vai te fazer falta. Bora, Lua, vamos mudar de jogo? O que dá pra gente jogar agora? O que você acha? Ah, mano, talvez agora um Crash. Né? Fechou. O Crash, galera, muito legal. Eu vou colocar aqui. Quanto? Quinhentão? É o seguinte, o Crash é um gráfico, né? Uhum. E ele vai começar a subir. E uma hora ele vai crachar, vai quebrar. Tem que tirar antes, né? Nossa, crachou. Na hora, mano. Que sorte. Ai, mano. Que sorte. Você vê, né? A gente já perdeu R$500. É claro que a gente já lucrou muito, mas acabei de perder 1.000, tá ligado? Então joga com responsabilidade. Uhum. Basicamente, eu tenho que tirar meu dinheiro antes desse gráfico crachar. Baseado nos giros anteriores, os gráficos anteriores. Você consegue ver mais ou menos como é que tá. Até o 2x, eu acho que tá bom já, viu, você? Até o 2x? Ó. Vou segurar o sumo. Já tá por sua conta já, meu irmão. O 3x eu tiro. 3x? Vai. Ah, banana. 4? Meu Deus. Aí. Chega. Boa. 5. É uma adrenalina do caramba, velho. Meu Deus do céu. Gente, 8.720 eu fiz virar com R$500. Se você quiser depositar o seu dinheiro também e jogar na Blaze, é só clicar nesse botão vermelho de depositar ali. Vai ter vários métodos como Pix, cartão de crédito, transferência bancária. Você pode escolher o melhor método. Só não esquece de utilizar o meu código, tá? Que utilizando o meu código, você recebe R$1.000 de bônus e também recebe até 40 rodadas de jogo grátis em jogos originais da Blaze. Sempre joga com responsabilidade e só deposita aquele dinheiro que não vai te fazer falta. Se você for maior de 18 anos, é claro. Mano, o Skill não quis me contar o que, que o Caio fez pra se livrar desse cara, mano. É meio estranho isso daí, né? Poxa, será que o Caio mandou matar o cara? Não, como assim? Não, calma. Mas sei lá. Tudo isso. Poxa. Tá, o cara falou que quer me ligar daqui uma hora. Eu vou ter que atender, mano. Só deixa eu ligar pro Punheta pra entender, porque, poxa, o Punheta era nosso amigo e de repente ele sumiu do nada e agora, tipo, saiu de casa. Será que ele tá passando algum problema? E se isso for tudo coisa do Punheta pra conseguir Alô? Oi. Ô, Punhas, eu vim aqui na sua casa. Mano, tua casa tá pra vender? Você se mudou? Ah, irmão, é isso aí mesmo. A casa caiu aqui, deu uns B.O. Entendi. Caiu, irmão, já era.
Mas você foi pra onde? Ah, mano, depois eu te explico isso, velho. Fechou? Tem que vazar aqui. Tá. Sei não, João. Que estranho, mano. Tá, vamos ligar tudo. O Punha sempre foi o cara que sabia hackear as coisas. Agora ele teve que vender a casa, tá? Não quer falar das informações dele, ele vai lá onde ele tá. E tem um cara que me hackeou e tá pedindo dinheiro. E tá cheio de dívida na porta, né? Cheio de multa pra pagar. Será? Se isso for coisa do Punheta, dessa vez eu não vou perdoar não, mano. Eu vou na polícia. Sério. A gente até que podia ir na delegacia, mas e se você fazer a denúncia e ele vazar de qualquer jeito? Calma aí, eu sei que é coisa certa se fazer, mas... E se... A questão não é nem essa, eu podia ir na delegacia, o Gabriel. Só que o problema é, e se for o Punheta fazendo uma brincadeira? E se for algum dos meninos? Eu vou na polícia, aí eu faço um boletim de ocorrência e é só uma brincadeira de moleque. Aí vai sobrar pra mim, porque eu sou o de maior. Toda vez que acontece um B.O., tem que pensar nessa possibilidade, porque os moleques são malucos, você tá ligado? Sempre sobra pra você, né? Sempre como sobra pra mim. Tem alguém me ligando. É ele. Ué, tem o João, vê o que ele quer, a gente tem que resolver isso logo. Tá, então fala baixo, tá? Alô? Oi! Quê? É você. Ô Punheta, você tá de brincadeira com a minha cara, né, mano? Você acha isso engraçado? Eu preciso botar meu trabalho pra frente. Oxe, trabalho. Que trabalho? Trabalho é extorquir os outros, é esse seu trabalho? Esse é o meu jeito de ganhar dinheiro. Todo mundo tem um jeito de ganhar dinheiro na vida. Você faz seus videozinhos e ninguém reclama. Punheta, é você, né, mano? Não tem graça, velho. Não tem graça. Olha, presta atenção. Eu só vou deixar você em paz quando você me der o que eu quero. Tá, ó. A missão do dia hoje. Peraí, como assim? A missão do dia. Hoje, você vai pedir mais coisa pra mim? Sim. Mas e se eu não quiser fazer? Só vou deixar você em paz quando você fizer minha missão. E a missão é me dar acesso ao computador do Táspio. Do Táspio? Por que o Táspio? Ele tem mais dinheiro que você, né? Saquei. Mas... Você acha mesmo que eu vou ficar brigando com o youtuberzinho? Meu foco é a família dele, cara. Você conhece a família dele? Eles são ricos, empresários. Só andam de Porsche. Vocês acham que eu vou ficar brigando com o youtuberzinho que tem canal no YouTube? Minha brincadeira é com peixe grande, tá entendendo? Tá. Tá, olha. Você promete que depois disso você me deixa em paz? Você promete que depois disso você não vai deixar, não vai tentar solucionar o problema com qualquer hackerzinho igual esse que tá com você aí? Eu achei que ele era hacker, mas ele só sabe baixar o Avast. Eu sabia disso. Tá, então você quer acesso ao PC do Tasp? Sim. E se você de alguma maneira falar isso pra ele, eu vou ficar sabendo, tá? E olha, eu garanto. Não vai ser nada bom pra você. Tá bom, eu tô indo lá. Tchau. Que filho da mãe, mano? O que vai fazer, João? Não tem outra escolha. Se ele vazar a foto que ele tem de mim, a minha carreira já era. Eu tô ferrado. Espero que o Tássio me perdoe.